A tosse está incomodando? Aquela tosse seca que não passa? Ou aquela carregada com catarro preso no peito? Hoje eu vou te ensinar um xarope natural, poderoso, feito com guaco, agrião, gengibre e mel. Alívio rápido, direto da natureza. Benefícios das plantas usadas. Guaco, broncodilatador, combate a tosse e facilita a respiração. Agrião, expectorante natural, limpa os pulmões. Gengibre, anti-inflamatório e antimicrobiano. Alivia a garganta. Mel, suaviza a garganta e ajuda a preservar o xarope. Ingredientes do xarope: uma xícara de folhas de guaco picadas, uma xícara de folhas de agrião, picadas um pedaço de gengibre, 3 centímetros, ralado 500 mililitros de água, uma xícara de açúcar mascavo ou mel. Se for conservar por mais tempo, prefira o açúcar. Modo de preparo: 1. Ferva a água com o açúcar até formar uma calda rala. 2. Acrescente o guaco, o agrião e o gengibre. 3. Abaixe o fogo e deixe ferver por mais 10 minutos. 4. Coe. Espere esfriar e armazene em vidro escuro com tampa. Como usar o xarope adultos? Uma colher de sopa, 3 vezes ao dia. Crianças acima de 6 anos. Uma colher de chá, 2 vezes ao dia. Atenção! Sempre consulte um profissional se os sintomas persistirem. Contraindicações: não indicado para grávidas, lactantes e crianças pequenas. Diabéticos devem evitar o mel e o açúcar. Dica extra: você pode adicionar hortelã ou limão para dar um sabor especial e potencializar o efeito. Você já usou algum xarope natural? Compartilha com a gente nos comentários. E se conhece alguém com tosse, manda esse vídeo para ele. Inscreva-se aqui no canal Plantas Medicinais, ativa o sininho, deixa o like e receba uma dica natural toda semana.